Aí galerinha do canal, hoje eu vou mostrar aqui o projetozinho que eu tô montando no Mob. E não esqueça de se inscrever no canal e deixar seu like. Vou começar aqui com o download da Pine que eu coloquei. Aí aqui tem o crossoverzinho, ó. Aqui tem os mods. Vou mostrar aqui o negócio. Aí, ó. Esse aqui é o projetozinho, que vem dois caras pretos aqui dentro. Tem um aqui, o outro tá faltando ainda que eu tô montando. Montando devagar. Aí uma corneta, um Twitter. Aí vem um modo bem aqui atrás também, da busta, não sei se vai dar pra ver muito bem o módulozinho. E é isso, esse aí é o projetozinho do Mob. Eu tô começando agora, começando devagarzinho. 869, dois cara preta. Aqui é o Mobzinho ainda. Baixei. Vou dar uma baixada nele. E é isso, se inscreva no canal aí, deixando teu like. Fui.